O cooperativismo tem exercido papel importante no desenvolvimento de todo o Rio Grande do Sul. Na região norte do estado, esse cenário vem ganhando destaque com o crescimento do setor nos últimos anos. A Emater Ascar atua diretamente nesse cenário. Acompanhe agora um bom exemplo de como o cooperativismo está transformando a vida dos produtores rurais. O município de Ametista do Sul, conhecido por ser a capital mundial da pedra ametista e de outras pedras preciosas, vem ganhando destaque também pela produção de vinhos e sucos. A responsável por esse impulso é a Cooper Ametista, cooperativa fundada no município há 10 anos e que está se tornando referência para toda a região. Superando as dificuldades e enfrentando os desafios iniciais, Contando sempre com o apoio da comunidade local, a Cooperamitista foi conquistando seu destaque até se tornar o exemplo que é hoje. A Cooperamitista surgiu no dia 27 de fevereiro de 2007. Ela surgiu de uma necessidade da época, de uma dificuldade em comercializar a uva. Então, na oportunidade, se crede desenvolvia um programa de qualificação rural, o que ter rural e uma das propostas era de como constituir uma associação ou uma cooperativa. E daí, aliado com a dificuldade que os produtores tinham na comercialização, foi que surgiu a ideia de constituir uma cooperativa. A partir disso, um grupo de 28 famílias se uniram e constituíram a cooperamitista. E para os produtores, quais os benefícios ou quais as diferenças desde que foi criada, que quais os benefícios que a cooperamitista trouxe, né, para os produtores associados? Olha, nem tudo na vida de uma cooperativa as coisas acontecem rapidamente. Foi passo a passo, mas graças a Deus hoje nós podemos dizer que a cooperamitista Absorve toda a produção do associado. De dois anos para cá, que isso, nós, depois da instalação da agroindústria de sucos. Então, foi um desafio, tivemos muitos problemas no começo, o principal deles era a pouca condição financeira, o capital integralizado era muito pequeno, então, tivemos. Que primeiro vender a produção para depois comprar novamente. Então, eu vejo que hoje a maior vantagem de estar associado à coprametista é se preocupar em apenas produzir, sabendo que a sua entidade, a sua que lhe representa, fará comercialização. Hoje, a Cooperametista recebe a produção de 48 famílias associadas: de ametista do Sul, Planalto, Alpestre e Rodeio Bonito. São produzidas oito variedades de vinhos tintos e brancos. A capacidade de armazenamento e produção de vinhos é de cerca de 200 mil litros. A cooperativa comercializa ainda suco de uva e suco de laranja. A grande parte da comercialização dos produtos da cooperativa é destinada para o mercado institucional, especialmente para a merenda escolar. Com o auxílio da Emater, através da unidade de cooperativismo, a cooperamitista recebe assistência, que contempla todo o setor administrativo, de gestão, contabilidade e vendas. Esse apoio impulsiona o crescimento da cooperativa e, consequentemente, dos seus associados. Nós, da Unidade de Cooperativismo, começamos a acompanhar a cooperametista em meados de 2012, quando iniciou o programa de extensão cooperativa. Ainda eles estavam em outro local, em outra sede, e depois a gente acompanhou toda a evolução que eles tiveram vindo para esse novo local onde a prefeitura cedeu o espaço e é onde realmente aconteceu a grande evolução, vamos dizer assim, da cooperativa, que foi uma. uma, uma conseguiu acessar novos mercados, principalmente a venda de sucos para o mercado institucional e aonde hoje vamos assim é referência nos sucos oferecidos para as escolas da rede municipal e estadual da região norte do estado do Rio Grande do Sul. Como é que funciona o trabalho? O que exatamente a unidade de cooperativismo fez? Como é que funciona o trabalho em si da unidade aqui com a cooperativa? Bom, a gente acompanha a cooperativa, então, em todas as ações, principalmente na parte da gestão e do acesso a esses mercados governamentais e o mercado, e o mercado convencional também. Então, a gente acompanha através de, de auxílio, né? a gente faz um acompanhamento mensal e sempre que a cooperativa necessita de acompanhamento a gente vem a gente ajuda também na questão da, das, das vendas, do marketing, a questão de cursos e formação para os associados uma questão fundamental de destacar também que a cooperativa, a cooperametista é uma cooperativa que realmente os associados participam e participam ativamente de todas as ações, de todos os eventos que a cooperativa realiza existe um envolvimento, um engajamento muito interessante de todo o conselho e dos associados, então é uma grande família como a gente diz a cooperametista, então isso é um diferencial também que a gente sempre divulga e apresenta enquanto cooperametista. E outro fator também importante se destacar é o crescimento ano a ano. Então, quando nós começamos a atender a cooperativa, ela tinha um faturamento em torno de R$ 670 mil. Reais. Ela encerrou o ano de 2016 com mais de R$ milhão e 300 mil reais de faturamento. Então, isso traz um resultado muito interessante para a comunidade local e regional, para os associados e também para a cooperativa. Hoje, ela está tendo um retorno para o município muito interessante também, gerando emprego, renda e desenvolvimento. Então, você vê que realmente quando se tem uma gestão transparente, aonde o associado participa efetivamente da cooperativa, realmente ela funciona. E esse é um é um exemplo maravilhoso para nós mostrarmos no Dia Internacional do Cooperativismo, que a comemora dia 1 de julho, de uma cooperativa com apenas 10 anos de existência, que no caso completou há poucos dias. A cooperativista realmente tem todas as a essência do cooperativismo realmente. A unidade de cooperativismo da Imater atende cooperativas em toda a região, em torno de 20 cooperativas de diferentes segmentos, além de associações, buscando o fortalecimento do cooperativismo e do associativismo, trabalhando em prol do desenvolvimento da região. O trabalho da unidade de cooperativismo, somada à assistência técnica realizada pelas equipes municipais da EMATER, junto aos produtores rurais, revelam o segredo do desenvolvimento das famílias do campo e de toda a região. Bom, a EMATER ela presta assistência técnica aos produtores desde a implantação do pomar, análise do solo. Se o produtor precisar crédito, a gente orienta também controle de pragas e doenças desde a cobertura do solo também que é importante e que se faça né? então a gente orienta o produtor a fazer isso a gente sabe que na nossa região a gente tem um clima diferenciado né? então devido às condições climáticas de luz e do solo que a gente tem uma fruta mais doce e a qualidade é melhor se comparada a outras regiões. E para o produtor assim, é receber assistência da EMATER, a presença da cooperametista, tudo isso é uma, ajuda a fomentar também né, a cadeia produtiva aqui no município? Com certeza, com assistência técnica e através da cooperametista também, os produtores eles se sentem mais seguros né, para poder produzir a uva, enfim, ou a laranja para poder comercializar depois. Para impulsionar o crescimento na comercialização, a cooperametista aliou os seus produtos ao turismo local. Com o potencial turístico do município, em decorrência da mineração e do comércio de pedras preciosas, a cooperativa agora oferece os seus produtos também em pontos turísticos. Estratégia que ampliou a comercialização e a divulgação da carta de produtos oferecida pela Cooperametista. A Cooperametista foi a pioneira na questão de amadurecimento de vinhos em furnas. Exatamente nessa furna. No ano de 2005 foi colocado o primeiro lote de Cabernet fabricado pelos uh, elaborado pelos associados, tanto que na época ainda não existia a cooperativa constituída em si, que ela foi fundada em 2007. Porém, quando eles se organizaram já no ano de 2005, eles fabricaram o primeiro Cabernet da safra dos produtores da época e foi trazido uma quantidade de garrafas aqui para essa furna, as quais estão aqui desde aquela época até hoje. É o vinho que nós lançamos nos 10 anos da cooperativa. Então, a gente tem análise antes desse vinho entrar aqui, a gente tem análise posterior também, né? E esse vinho, ele tem uh, um amadurecimento favorecido pela questão da temperatura da furna, que ela se mantém entre 17 e 18 graus constante, tanto inverno quanto verão. Ela tem uma umidade e também a escuridão, que favorece com que esse vinho fique uh, propício. Para uma boa maturação. A parceria da cooperativa com o Ametista Parque Museu para a abertura da loja aqui, ela surgiu em 2014, em setembro de 2014, foi o primeiro mês que nós colocamos a loja aqui. Então a gente oferece a degustação gratuita. Para todos os visitantes que passam pelo Metista Parque Museu, todos eles têm o roteiro que passam aqui na loja também. Então a degustação é gratuita e podem fazer a compra dos nossos produtos aqui também. É uma loja que ela vocês podem ver toda ela preservada. Existem ainda ah, os bojos, que a gente chama que estão ainda na, nas, na, nas paredes que ficaram. Então, ela é uma loja temática, hoje ela favorece a cooperativa principalmente na questão de marketing, divulgação. São pessoas do Brasil inteiro, do mundo inteiro que visitam essa nossa loja. Então, os nossos produtos são divulgados, a nossa marca e consequência também o município. A crescente evolução da cooperamitista é resultante do trabalho de muitas mãos. O espírito cooperativo ultrapassa as estruturas da cooperativa e percorre em toda a comunidade local e regional. Com o apoio de todos, olhar para o futuro é pensar em maior crescimento e no desenvolvimento das famílias associadas e de toda a comunidade. A região abraçou a cooperativa. É uma ideia que, graças a, a todas as parcerias da cooperativa, né, a região inteira aprovou a ideia e está ajudando a construir esse processo. Nós temos vários parceiros que ajudaram a construir essa história, que começou humilde, ela começou dá para dizer meio que desplicente e que foi construindo, foi crescendo num pro, um projeto sólido.